Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu vou te levar para um dos pontos turísticos do Espírito Santo, que é o Zooparque de Marechal Floriano. Quer conhecer comigo? Quer? Então, vem comigo. Vem comigo ver um filme qualquer. A nossa viagem começa aqui pela rodoviária de Vitória. Daqui a pouco o nosso ônibus vai sair e nós vamos rumo ao Zooparque. Se você está afim de conferir, dá logo um like nesse vídeo, se inscreve logo no canal e compartilha, beleza? Vem comigo! Depois de 800 metros de caminhada, chegamos aqui no Zoológico de Marechal Floriano, Espírito Santo. Vamos lá dentro conferir como é que é. Vem comigo!
forma agradável que eu vou encerrando mais um vídeo. Se você gostou, curta, compartilhe e se inscreva no canal. E até o próximo Vem Comigo. Só de boa.